Meus amados irmãos, nesta noite, depois de uma pausa, com a ajuda de Deus, nós queremos voltar a Cantares de Salomão, avançando já, estamos somente faltando acho que um quarto do livro. Já andamos bastante, Deus se revelando para nós, e com a ajuda de Deus queremos descobrir mais tesouros. Queremos descobrir mais riquezas de Cristo. O livro de Cantares não é um livro de sensualidade. Não foi feito com este propósito. O Espírito Santo tinha algo mais excelente. O Espírito Santo tinha algo mais glorioso. Amém? Glória a Deus. Meus amados irmãos, lá em Cantares, até a última vez que nós pregamos, nós estávamos respondendo, junto com Cantares, uma pergunta que as filhas de Jerusalém fizeram à noiva. Estão lembrados? Estão lembrados? A noiva saiu procurando o noivo e ela pediu, pelo amor de Deus, na força da expressão, de que se as filhas de Jerusalém achassem o seu amado, dissessem para ele que elas estavam enfermas de quê? Quem lembra? Estavam enfermas de quê, meus amados irmãos? De amor. Diga para ele, se vocês acharem o meu amado, digam para ele que eu estou enferma de amor. Em outras palavras, eu não posso viver sem ele. Diga para ele. Aí as filhas de Jerusalém ficaram assustadas. Porque a noiva falou do amado com uma ênfase tão grande que elas fizeram uma pergunta para ela. No versículo 9, glória a Deus, é só descer aí na tela, o 9, né? O 8, 9. Elas fizeram uma pergunta para a noiva. Por favor, pastor Eliezer. Que é o teu amado mais do que outro amado? Ó tu, a mais formosa entre as mulheres. Que é o teu amado mais do que outro amado que tanto nos conjuraste? As filhas de Jerusalém perguntaram à noiva, o que é o teu amado mais do que outro? A gente vem debatendo isso, não é verdade? Vem mastigando isso. O que é que o teu amado tem mais do que os outros amados? Glória a Deus. Amém. Se perguntarem para você sobre Jesus, quem é o amado da igreja? Me ajudem. Quem é o amado da igreja? Jesus. E se as pessoas lhe perguntarem sobre Jesus, você tem alguma coisa para dizer dele? Tem? Amém. Todo crente tem que ter alguma coisa para dizer de Jesus. Todo crente tem que ter. Pedro disse que nós devemos estar prontos para responder a qualquer que nos perguntar a razão da nossa esperança. Primeira de São Pedro 3:15. Não está no script, mas é bom que vocês estão melhorzinhos aí na mídia. Glória a Deus, vê se vocês estão. Ah, olha, não estou dizendo. Graças a Deus não foi perdido o meu elogio, não. Glória a Deus. Leia, por favor, 3:15, de primeira carta de São Pedro. Glória a Jesus. Antes santificai a Cristo como o Senhor em vosso coração, e estais sempre preparados para responder com mansidão e temor a qualquer que vos pedir a razão da esperança que há em vós. Pedro disse, antes santificai a Cristo como Senhor em vosso coração, e estais sempre o quê? Estais sempre preparados para quê? Para responder com mansidão e temor. Não precisa ficar brabo. Não precisa ficar valente. Não precisa ficar zangado. É para responder com mansidão e temor a qualquer que vos pedir a razão da esperança que está em vós. Você tem que estar preparado para responder, para falar de Cristo, para falar da sua fé, para falar da sua crença, para falar dos seus valores cristãos. Estais sempre preparados para responder.
As filhas de Jerusalém disseram à noiva: o que é que tem o teu amado mais do que os outros amados? O que é que tem ele? E ela respondeu. Aí ela começou a dizer o que o amado era, que eu já falei. Só ficou um tópico que Deus não permitiu que eu falasse agora. De todos aqueles tópicos que ela respondeu, o meu amado é cândido e rubicundo, né? Rubicundo, ele traz, rubicundo, né? Uma palavra meio esquisita, que é vermelho. Ele traz a bandeira entre os 10 mil, a sua cabeça é como ouro mais apurado, seus cabelos são crespos, pretos como corvo, seus dentes são como das, seus olhos são como os das pombas junto às correntes das águas, lavados em leite, postos em gaste. As suas faces são como um canteiro de bálsamo, como colinas de ervas aromáticas. Os seus lábios são como lírios que gotejam mirra. As suas mãos são como anéis de ouro que têm engastadas as turquesas. O seu ventre é alvo como marfim coberto de safira. As suas pernas são como colunas de mármore, fundadas sobre bases de ouro puro. Esse aí foi que eu não falei. O seu aspecto como Líbano, excelente como os cedros. Esse Deus não me autorizou a falar agora. Vou esperar o sinal verde do Espírito Santo. Foi o último. Que ele é? O seu aspecto é como Líbano. O Líbano. Excelente como os cedros. Quando isso aí ficou para depois. Só quando Deus me autorizar, é que eu vou falar isso aí para vocês. Amém? Talvez numa ceia. Talvez numa ceia. A gente volta. Deus o sabe. Então, irmãos amados, a noiva descreveu ou descreveu quem é Jesus. Isso aí não é nada material. Cada coisa dessa, quem acompanha a doutrina está lembrado que cada coisa dessa, cada tópico desse tem um sentido espiritual. Quem acompanhou, viu. Quem anotou, anotou. E quem não, nem acompanhou, nem anotou, perdeu. Glória a Jesus. Então, irmãos amados, a noiva descreveu quem é o noivo. A noiva falou das características do noivo. Isso fala, irmãos, que a igreja tem que anunciar Jesus, as suas qualidades e os seus atributos. A igreja tem que pregar Jesus. Todas essas descrições falam de quem? Meu amado é isso, meu amado é isso, meu amado é isso, meu amado é isso, meu amado é aquilo. Fala de quem? Da pessoa de quem? De Jesus. Jesus. A igreja tem que falar de Jesus. Eu lamento as pregações. Às vezes a gente dá oportunidade para uma pessoa para pregar numa concentração, numa cruzada. E ele fala, lê um texto e começa a falar uma embrulhada, um sarapaté, um sangangu, e não fala de Jesus para as pessoas. Uma vez eu convidei um pregador numa festa, quando eu estava no interior do estado, e no meio da festa tinha uma cruzada num bairro muito populoso, e eu convidei um pregador de outro estado, e eu mandei na carta, irmão, você vai pregar numa cruzada para pessoas não crentes. Mandei uma carta para pessoas não crentes. Queremos que você pregue sobre Jesus e sobre a salvação para eles. Pastor Olímpio deve estar lembrado. Lembra? Quando foi chegando a festa, eu disse: Pastor Olímpio, ligue para ele. Não era pastor ainda, era diácono, era presbítero. Eu digo: ligue para aquele terrível e diga a ele que ele vai pregar numa cruzada para ele falar sobre quem? Falar sobre quem? Jesus. Jesus. Aí pastor Olímpio ligou: olha, o pastor está dizendo que você vai pregar numa cruzada. E é para falar de Jesus e da salvação. Chegou o camarada, dia da festa. De manhã, quando ele foi tomar café lá em casa, eu digo: olha, de noite é uma cruzada. Vai ter muito pecador lá, fale sobre Jesus. Glória a Deus. 3 vezes. Quando foi à noite, foi uma cruzada ao lado de uma grande igreja, numa esquina, num cruzamento. Gente, pecador de toda qualidade. Pois o infeliz não falou de Jesus. Eu quase caio de costas. Glória a Deus.
falou da rainha Esther. Porque Esther não sei o quê, Esther não sei o quê. Ele poderia ler em qualquer parte da Bíblia, mas que levasse o povo a quem? A Jesus. Podia ler no Velho Testamento. Tem leitura do Velho Testamento que dá para pregar o Evangelho? Tem não, toda a Bíblia dá para falar. Jesus disse, examinais as escrituras, porque vós julgais ter nelas a vida eterna, e são elas que de mim testifico. São João 5,39. E ele estava se referindo ao Velho Testamento, porque naquela época não tinha o Novo Testamento. Pois falou sobre a rainha Esther, que a rainha Esther era bonita, que a rainha Esther não quis cosméticos, que a rainha Esther não quis joias, que a rainha Esther, e resultado, na hora do convite, a rainha Esther. Nem ela se entregou para Jesus, glória a Deus. Nós estamos numa época em que o povo, eles não querem falar de Jesus nas festas, porque eles querem movimento. Querem movimento, ribuliço. Deus vai te abençoar, Deus vai te abençoar. Um grita aqui, outro grita ali, outro grita acolá. Que é para ver se é convidado de novo. Mas nós precisamos falar de Jesus para as pessoas. Tanto para os de fora, como para os de dentro. Tem gente dentro da igreja que não conhece Jesus. E quanto mais a gente fala de Jesus, mais tem coisa para falar de Jesus. Quem diz amém em nome de Jesus? A noiva falou de quem? Falou de quem? Todos esses versículos se referem a quem? Todas essas referências se referem a quem? E cada coisa dessa tem um significado. Então, irmãos, falemos de Cristo. Falemos de Jesus para as pessoas. Preguemos sobre Jesus. Preguemos, quando eu aceitei Jesus, tinha estudo bíblico para a igreja nas festas, tinha estudo bíblico para a igreja, e à noite era mensagem para as pessoas não crentes conhecerem Jesus. Eu alcancei assim, há 40, 50 anos. De noite não dava estudo bíblico não para crente, era para pessoa não crente. Mensagem evangelística para mostrar quem é Jesus. Agora, durante o dia, era para crente. Era desse jeito, era parafuso. Glória a Deus, apertando parafuso. Para crente. Glória a Deus. Hoje, de noite, junta o povo, aí vai falar sobre a rainha Esther, vai falar sobre Ana, de noite. Vai falar sobre... O que mais, meu Deus? Jefté, a filha de Jefté, glória a Deus. Precisa falar de Jesus, irmãos. Quer que o teu amado, eles querem saber de Jesus. Apresente Jesus. Pregue sobre os milagres de Jesus. Nos cultos públicos, pregue sobre os encontros com Jesus. O encontro da samaritana com Jesus. O encontro de Zaqueu com Jesus. O encontro da mulher do fluxo de sangue com Jesus. O encontro da filha de Jairo que estava morta com Jesus. O encontro de Lázaro com Jesus. O encontro de Bartimeu com Jesus. O encontro da mulher adúltera com Jesus. O encontro da prostituta que foi para a casa de Simão com Jesus. Fale de Jesus, apresente quem é Jesus, mostre quem é Jesus ao mundo. Amém. Aleluia. O povo quer saber de Jesus, não quer saber de outra história não. Um irmão, ele era homossexual e andava nas igrejas contando o que fazia quando era dessa classe. Aí foi na igreja de um pastor, pastor, eu quero dar meu testemunho, o que era que eu fazia quando eu... O pastor disse, aqui não, glória a Jesus. Aqui é para falar de quem, meus amados irmãos? De Jesus, quero saber da sua vida pregressa. Teve outro que era pistoleiro. Era pistoleiro e chegou na igreja para pedir o pastor para falar das pistolagens que fazia quando não era crente. Hã? Teve um que disse que matou 73 pessoas. Era bom quando ele terminasse o culto, a polícia estivesse na porta da igreja para pegá-lo. Falar de Jesus, ninguém quer saber da tua vida pregressa, não.
A gente quer saber, e a humanidade quer saber de Jesus, o que é que o teu amado tem, que os outros amados não têm. Aleluia. Vá para a rádio pregar sobre Jesus. Pode ser que tenha um programa para crente. Você pode ter um programa para crente e um programa para falar de Jesus. O que é que o teu amado tem? O que é que o teu amado tem? Aí a noiva pregou o que era que o amado tinha, as características do amado. Quando ela terminou de pregar sobre as características do amado, o que foi que as filhas de Jerusalém disseram? Os capítulos são separados. Capítulo 5, capítulo 6. Mas no hebraico é tudo junto. Não tem separação. Na Bíblia original não tinha capítulos. Os capítulos e os versículos foram colocados muitos anos depois. Antigamente a Bíblia era como cantiga de grilo. Quem sabe dizer o que é cantiga de grilo? Direto. Direto. Não tinha capítulo. Quem dividiu capítulos na Bíblia foi um cardeal. Hugo de Saint-Cher, um francês. Lá pela Idade Média, lá depois de Cristo, mais de 1000 anos, quase 1200 anos depois de Cristo, foi que o cardeal Hugo de Saint-Cher fez a separação da Bíblia em capítulos. E quem fez a separação em versículos foi um protestante, salvo o melhor juízo, chamado Robert Stevenson. Foi ele quem já depois da Reforma, separou em versículos. Devemos aos católicos a separação em capítulos e aos protestantes a separação em versículos. Foi um impressor de Paris, crente, protestante, que separou em versículos e depois serviu para todo mundo. Então, irmãos amados, no original está tudo junto. Porque quando os capítulos são bons para ajudar a localizar, mas a gente pensa que um capítulo não tem nada a ver com o outro, quando tem. O capítulo 6 tem a ver com o 5. Você vê que no capítulo 5 ela termina de revelar quem é o noivo. E no capítulo 6, as filhas de Jerusalém, elas fazem um pedido para ela. Vamos ver capítulo 6, versículo 1. 6 e 1. Para onde foi o teu amado, ó mais formosa entre as mulheres? Para onde virou a vista o teu amado? E o buscaremos contigo. Pronto. As filhas de Jerusalém agora ficaram apaixonadas também pelo amado da noiva. Quando a noiva falou das características do amado, quando a noiva pregou para elas, o meu amado é cândido, rubicundo, o meu amado é assim, o meu amado é assim, o meu amado é assim. Quando ela termina de falar, as filhas de Jerusalém é quem pergunta para ela, para onde foi o teu amado? Ó, mais formosa entre as mulheres, para onde virou a vista o teu amado? Para que o buscaremos contigo. A gente agora já está atrás dele também, junto com você. Aleluia. A conversa da noiva descrevendo quem era o amado terminou apaixonando as filhas de Jerusalém também. Elas agora foi quem disseram, para onde foi teu amado? A gente vai buscar com você. Nós vamos buscá-lo com você, porque você deixou a gente apaixonada por ele também. O mundo precisa se apaixonar por Cristo. O mundo precisa ter interesse por Cristo. E a igreja, quem tem que falar de Cristo ao mundo, para o mundo ter interesse de buscar Cristo com a igreja. Nós estamos num momento de desinteresse. O mundo está desinteressado. Mas por que o mundo está desinteressado de Cristo? Quem sabe me dá a razão? Por que é que o mundo está desinteressado de Cristo? O mundo está indiferente a Cristo. Sabe por quê? Porque a igreja está indiferente. A igreja está indiferente. A igreja não fala mais de Jesus. A igreja não está apaixonada por Jesus. A igreja não está arriada os quatro pneus, como nós dizíamos antigamente, por Jesus. Aí ela está fria e está apática. E a frieza dela e a apatia da igreja é transferida para as filhas de Jerusalém, para o mundo. Aleluia.
Aleluia! A culpa é da igreja, não é do mundo, não. A culpa é nossa. Nós temos o costume de transferir a culpa para os outros. Mas a culpa é nossa. Quem foi que incentivou as filhas de Jerusalém a buscar o amado? Quem foi que incentivou com aquela conversa, com aquele diálogo? Quem foi que incentivou as filhas de Jerusalém a buscar o noivo? A noiva. Quem é a noiva de Jesus aqui? Quem é a noiva de Jesus aqui? Amém. Se os seus vizinhos lhe verem apaixonados por Jesus, eles vão querer Jesus. Se os seus colegas de classe, se os seus colegas de trabalho lhe verem ou lhe virem apaixonados e apaixonadas por Jesus, eles vão dizer: a gente também quer. A gente também quer buscar o teu amado. Nós o buscaremos contigo, com a igreja. Aleluia! Glória ao Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. A culpa do mundo, o ateísmo está crescendo, a culpa é da igreja. O ateísmo está crescendo, a culpa é da igreja. Uma igreja apática vai gerar uma sociedade ao redor dela apática também. Um crente frio vai gerar frieza nos outros. A culpa é nossa. A culpa é nossa. Louvado seja o nome do Senhor para sempre. Se a igreja ficar fervorosa para falar de Jesus, ela vai despertar a sociedade, ela vai despertar as filhas de Jerusalém. Vamos ver isso? Atos 8. Eu acho bonito o casamento do Antigo Testamento com o Novo. Atos 8 e 5. E descendo Filipe à cidade de Samaria, lhes pregava a Cristo. Aleluia! Filipe, descendo a cidade de Samaria, falava sobre o quê? Para os samaritanos, falava sobre quem? Cristo. Sobre quem? Cristo. Olha, eu vim de lá da Judeia. Há pouco tempo viveu lá um homem chamado Jesus. Esse homem fez isso, esse homem fez aquilo, esse homem fez aquilo, esse homem ensinou isso, esse homem ensinou aquilo, e falava de Jesus com tanto fervor, falava de Jesus com tanto amor, falava de Jesus com tanta devoção, que o povo de Samaria todinho foi crente. Até o feiticeiro, até Simão, o mágico, foi crente. Deixou de bater o ganzar. Glória a Jesus. E foi ser crente. Não deu um crente que preste, mas foi. Glória a Jesus. Aleluia. Filipe, descendo a cidade de Samaria, lhes falava de quem? Lhes pregava quem? A Cristo. Quem, meus amados irmãos? A Cristo. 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 Cristo é assim. Cristo é assim. Cristo faz assim, Cristo fez assim, Cristo trabalha assim, Cristo, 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 Cristo. Aí o que foi que aconteceu? Versículo 6. E as multidões, unanimemente, prestavam atenção ao que Filipe dizia, porque ouviam e viam os sinais que ele fazia. Mas, irmão, já pensou? Diz que as multidões, unanimemente, prestavam o quê, irmão? Atenção. Atenção. Ao que Filipe dizia. Irmão, Cristo é atraente. Se você falar do Cristo verdadeiro, se você falar de Cristo como ele é, ele atrai. Fale de Jesus para as pessoas, conte quem é Jesus para as pessoas, que as suas pregações de púlpito e as suas pregações particulares sejam apresentando Jesus às pessoas. Elas vão prestar atenção, elas vão ser chamadas à atenção. Está na Bíblia, é promessa. As multidões unanimemente prestavam atenção ao que Filipe dizia. Um Cristo atraente. Jesus disse, eu disse na Santa Ceia passada, Jesus disse, quando eu for levantado da terra, todos. Levante Jesus, levante Jesus, levante Jesus, que você vai atrair o povo a Jesus. Aleluia. Agora conversando, leseira, um sangangu, uma mistura.
só gritando no microfone, cuspindo o microfone. Pessoa abre a boca gritando, a pessoa termina vendo as tripas lá dentro pela boca. Não fala de Jesus para as pessoas, não explica sobre Jesus. Como é que as pessoas vão se apaixonar por Jesus se você não está revelando Jesus às pessoas? Conversando miolo de pote. Quem sabe o que é miolo de pote? Água. Se não for miolo de pote, miolo de quartinha. Quem já teve quartinha em casa? Quem já teve? O que é miolo de quartinha? Água. Fale de Cristo para as pessoas. Diga quem é Cristo às pessoas. Abra a Bíblia e revele Cristo para as pessoas, que elas vão prestar atenção. Atos 8, 35. É só passar os versículos. Quando ele foi pregar para o eunuco. Quando Filipe foi pregar para o eunuco. Então Filipe, abrindo a boca e começando nesta escritura, lhe anunciou a Jesus. Olha aí. Ele falou de quem para o eunuco? Falou de quem para o eunuco? Jesus. Jesus. E o que foi que aconteceu com o eunuco? Antes de terminar a viagem. Já quando foi vendo a água, já foi dizendo: para. Eu quero descer as águas do batismo. Eu quero aceitar este Jesus como Salvador. E já quero ser batizado agora. Se a igreja falar de Cristo, vai haver resultado. As filhas de Jerusalém, elas vão se aproximar, elas vão perguntar por Jesus, elas vão se apaixonar por Jesus. Essa sociedade rebelde, Cristo é maior do que a rebeldia desta sociedade. Atos 9:20, quando Paulo se converteu, Atos dos Apóstolos 9:20, por favor. E logo, nas sinagogas, pregava a Jesus, que este era o Filho de Deus. Isso aí foi Saulo quando se converteu. E logo saiu para as sinagogas, pregando sobre quem? Falando sobre quem? Jesus. Sobre quem? Jesus. Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Fale de Jesus, dos milagres de Jesus. Conte ao povo os milagres de Jesus. Conte ao povo os ensinos de Jesus. Conte ao povo os encontros que Jesus teve com as pessoas. Conheça a Bíblia. Conheça as Escrituras, para falar das Escrituras para o povo. São Jerônimo, que foi o tradutor da Bíblia para o latim, do hebraico e do grego para o latim, ele dizia: ignorasse Escritura, ignorasse o Cristo este. Que quer dizer, ignorar as Escrituras é ignorar a Cristo. Desconhecer as Escrituras é desconhecer a Cristo. Como é que você vai falar de Jesus se você não conhece a Bíblia? Porque a Bíblia é quem revela Jesus. Tem pregador que não sabe mais de nada. A gente vê na internet cada doidice. Teve um pregador que disse que Jesus nasceu em Jerusalém. Nem sabia que Jesus nasceu em Belém. Está aqui só o camarada no outro estado aqui. Tem um estado muito idólatra. E numa região de sertão que ninguém conhece nada, um pregador, um missionário foi pregar e disse, tinha lá um sertanejo, coitado, um matuto lá, sentado num tamborete, aí o irmão: você conhece Jesus? Disse: conheço, não. Você sabia que Jesus morreu numa cruz por você? Soube, não. Tadinho, foi. Se eu soubesse, eu tinha ido para o enterro. Está inocência, né, irmão? Se eu soubesse, eu tinha ido para o enterro. Não tem gente que gosta de enterro, né, pastor? Glória a Deus, gente gosta de enterro. Né? Se soubesse, tinha ido para o enterro, né? Até para o de Jesus, né? Glória a Deus. Então, meus amados irmãos, falar de Jesus, compartilhar Jesus para as pessoas, vai apaixonar as pessoas por Jesus. E as filhas de Jerusalém disseram: nós iremos contigo em busca desse Jesus que você falou para a gente dele. Fala e não te cales. Atos 18:9-10. Atos 18:9-10. E disse o Senhor em visão a Paulo: não temas, mas fala e não te cales, porque eu sou contigo, e ninguém lançará mão de ti para te fazer mal.
pois tenho muito povo nesta cidade. Deus tem muita gente nesta cidade, na sua cidade onde você mora, no bairro onde você mora. Agora você precisa falar de quem? De Jesus. Precisa falar de quem? De Jesus. Fale de Jesus, que eles vão se apaixonar e vão procurar Jesus. Agora você não fala de Jesus. Os pregadores de púlpito também pouco estão falando de Jesus, falando de outras coisas. O povo quer saber de Jesus, não quer saber da sua vida pregressa, não quer saber de nada. Não conte sua vida, eu vou contar meu testemunho, não conte seu testemunho. Fale de Jesus, seu testemunho não salva ninguém. Fale de Jesus, que Jesus vai salvar as almas. Agora vamos voltar para o capítulo 6 de Cantares, versículo 2. O meu amado desceu ao seu jardim, aos canteiros de bálsamo, para se alimentar nos jardins e para colher os lírios. Eu já falei para os irmãos que a igreja é comparada com um jardim. Capítulo 4 diz assim: jardim fechado és tu, irmã minha. Foi assim ou não foi? Jesus falando com a igreja, chamou a igreja de jardim fechado. Poço das águas vivas. A igreja é comparada com um jardim. Glória a Deus. E a noiva, para a gente entender o versículo 2, o meu amado desceu ao seu jardim. Para nós entendermos o capítulo 6, versículo 2, nós precisamos ver que ela agora encontrou o amado no jardim, mas antes ela deu uma errada. Antes ela deu uma errada. Capítulo 5, versículo de número 1. Já vim para o meu jardim, irmã minha, minha esposa. Colhi a minha mirra com a minha especiaria. Comi o meu favo com o meu mel. Bebi o meu vinho com o meu leite. Quem está falando aqui, somente até aí. Quem está falando aqui? O noivo. Já entrei no meu jardim. A igreja é o jardim de Deus. Na Bíblia, a igreja é o jardim de Deus. E o noivo desce para se encontrar com a noiva no jardim. Mas a noiva, sem juízo, sabe o que ela fez? Versículo 6. Eu abri o meu amado, mas já o meu amado se tinha retirado e se tinha ido. A minha alma tinha se derretido quando ele falara. Busquei-o e não o achei. Chamei-o e não me respondeu. Prossiga. Acharam-me os guardas que rodeavam pela cidade, espancaram-me e feriram-me, tiraram-me o meu manto, os guardas dos muros. Acharam-me os guardas que rondavam pela cidade. Ela deixou o jardim e foi procurar o amado na cidade. Qual a diferença da cidade para o jardim? O jardim é o lugar onde Cristo habita com a sua igreja. E a cidade representa a sociedade distanciada de Deus. Ló deixou a casa de Abraão e foi para a cidade. Qual cidade Ló foi quando deixou a casa de Abraão? Sodoma. Meus amados irmãos, ela deixou o jardim e foi procurar o amado na cidade. O que é que eu aprendo aqui? Eu aprendo que o lugar de procurar Jesus é no jardim. Ele disse, eu já desci para o meu jardim. Mas ela teimou e foi para a cidade. A cidade representa as ideias mundanas. A cidade representa a sociedade mundana. A cidade representa o mundo distanciado de Deus. A cidade representa o mundo que rejeita Deus. A cidade representa a sociedade que quer viver longe de Deus e viver da sua própria maneira, do seu próprio jeito.
Ela foi procurar Jesus na cidade, só que ele não estava. Rodou, rodou. Onde foi que ela foi encontrar o amado? Capítulo 6, versículo 2. O meu amado desceu ao seu jardim, aos canteiros de bálsamo, para se alimentar nos jardins e para colher os lírios. Irmãos, não adianta você querer fugir da igreja. Nós estamos numa sociedade que despreza a igreja. Nós estamos numa sociedade que detesta a igreja e nós estamos na sociedade individualista, onde cada um dita suas próprias regras. Eu não preciso de igreja. Para mim ter Jesus, eu não preciso de estar no jardim. Para mim ter Jesus, eu tenho Jesus em casa, eu tenho Jesus, eu sou a igreja. Você está redondamente errado. Nenhum versículo da Bíblia diz que você é a igreja. Pastor, não tem esse versículo na Bíblia, não. A Bíblia não diz que você é a igreja. A Bíblia diz que você é membro do corpo de Cristo. Eu sou o corpo de Cristo. Não, você não é o corpo de Cristo. O corpo de Cristo é a igreja. E a Bíblia diz que nós somos o que desse corpo? Nós somos o que, meus amados irmãos? Membros. Você não é o corpo de Cristo sozinho. Você é um membro. E se amputar um dedo mindinho, o dedo mindinho se rebelar e disser que não precisa do jardim, e disser que não precisa do corpo, que ele sozinho é o corpo. Se o dedo se rebelar, o dedo mindinho se rebelar e disser, eu sou o corpo, eu vou sair da igreja. Eu sou a igreja. E ele, se ele sair, o que é que vai acontecer se tirar o dedo mindinho do resto do corpo? Apodrece. Ele vai necrosar, vai apodrecer. É o resultado dessa gente que está desprezando a igreja. A sociedade alternativa, a sociedade individualista, termina necrosando. A igreja tem defeito? Tem. A igreja tem problema? Tem, e muito. Tem gente que diz assim, eu não vou para a igreja porque lá só tem hipócrita. Já ouviram alguém dizer assim? Aí uma pessoa disse que era para botar na porta da igreja. Uma placa bem grande. Se você diz que não vem à igreja porque aqui só tem hipócrita, seja bem-vindo, que ainda cabe mais um. Quem está dizendo que na igreja só tem hipócrita é também outro hipócrita. A igreja tem problema. Jesus tinha 12 apóstolos. 12 apóstolos. Aqueles apóstolos eram ministros, não eram só membros, eles eram ministros de Cristo, eram sacerdotes de Cristo, eram pastores de Cristo, eram presbíteros de Cristo. Era um ministério. No meio de 12, tinha um que mentiu, disse que não conhecia Jesus. Quem foi esse que mentiu perante as criadas, disse que não conhecia Jesus? Pedro, que dizem que era o Papa. Imagine o angu como não seria. Glória a Jesus. Se a Papa está desse jeito, o que era Papa me enganou, disse, mentiu. Pedro, Tiago e João eram ministros de Cristo. Tiago e João pediram para Jesus mandar fogo do céu para queimar homens, mulheres e crianças. Eles eram do Hamas. Quem é que anda matando o povo, tocando fogo no povo? O Hamas. Meus amados irmãos, e eram discípulos de Jesus, Tiago e João, pedindo para tocar fogo no povo. A igreja tem problema? Naquele tempo tinha. Os que andavam com Jesus era desse jeito. Imagina esse povo que está aqui hoje. Judas. Deixei ele para o derradeiro. Glória a Jesus. Ladrão fino. A igreja tem problemas, tinha, tem e terá até a trombeta tocar.
Mas eu lhe aconselho, se você sair desse corpo, é pior para você. Aleluia. Glória a Jesus. Você vai ser amputado. Aleluia. E vai necrosar. O Pai Nosso diz assim na terra, quer dizer que as coisas materiais, elas são comparadas às espirituais. O lugar de se encontrar é no jardim. A noiva foi para onde? Me ajudem. Para onde foi que a noiva desnorteada foi? Ela foi procurar o noivo onde, irmãos? Na cidade. Na cidade. Encontrou com quem? Os guardas. Os guardas que tiraram o manto, deram uma surra. E depois ela rodou. Foi para onde? No jardim. No jardim. Esse povo que está rodando e apanhando por aí afora, a igreja orando, eles vão chegar no jardim outra Amém. Vez. Aleluia. Quem diz aleluia para Jesus nessa noite? O lugar onde o noivo se revela é no jardim. Não é na cidade, é no jardim. A Bíblia manda a gente sair do arraial. A Bíblia manda a gente sair da cidade. Acompanhar Jesus para o Calvário. Jesus morreu no Calvário e no Calvário tinha um jardim. Estão lembrados que lá tinha um jardim junto da cruz, que ele foi sepultado bem pertinho, e é bem pertinho mesmo. Eu já estive lá no Gólgota, onde no Santo Sepulcro, tem dois lá, mas o Santo Sepulcro é o mais garantido. É bem pertinho, assim, o lugar do Calvário é assim, e o lugar da sepultura é bem próximo, como está no Evangelho de São João. E Jesus manda que a gente acompanhe ele, saia da cidade. Vamos ver isso em Hebreus. Capítulo 13, versículos 12 e 13. E por isso também Jesus, para santificar o povo pelo seu próprio sangue, padeceu fora da porta. Para aí um pouquinho. Jesus, para santificar o povo, padeceu fora de quê, meus irmãos? Da porta. Você vê que Jesus saiu da cidade para ser crucificado. Foi ou não foi? Ele passou pela porta de Jerusalém para ir para o Calvário. O Calvário ficava fora. Hoje o Calvário fica dentro da cidade. Mas no tempo de Jesus, o Calvário ficava fora. O Calvário não era na cidade. Jesus, para santificar o povo, ele arrastou a cruz para fora da cidade. Porque a cidade o rejeitou. A cidade representa a sociedade. A cidade representa esse mundo. Rejeitou, ele pegou a cruz e foi padecer fora da cidade. E o versículo 13, que é que diz para nós? Saímos, pois... Não, saiamos. Saiamos, pois, a ele fora do arraial, levando o seu vetupério. Vamos sair com ele da cidade. Quem tem coragem de acompanhar Jesus saindo da cidade? O arraial representa a cidade. Saiamos, pois, a ele fora do arraial, levando o seu vitupério. A igreja é o jardim de Deus, apesar de ter problemas, apesar de ter lutas, apesar de ter dificuldades, apesar de ter gente ruim como eu e você. Glória a Deus. Mas Jesus amou, eu amo a igreja, porque a Bíblia diz que Jesus amou a igreja e se entregou a si mesmo por ela. Se Jesus amou a igreja, como é que eu vou desprezá-la? A Bíblia diz que Jesus amou a igreja e se entregou a si mesmo por ela. E a palavra igreja, eclésia, no grego, quer dizer povo chamado para fora. Jesus nos tirou da cidade e do mundo, nos congregou e nos trouxe para fora. Eclésia quer dizer um povo que foi tirado, um povo que foi separado, um povo que foi colocado fora. NVT, pastor. Hein? Na NVT. Como é que diz? Da mesma forma Jesus sofreu fora das portas da cidade, para santificar seu povo mediante seu próprio sangue. Portanto, vamos até ele, para fora do acampamento, e soframos a mesma desonra que ele sofreu. Vamos sair. Nós somos o povo que saiu da cidade. Nós somos o povo que saiu de Sodoma. Nós somos o povo que acompanhamos Cristo. Ele foi na frente e o apóstolo disse: saiamos, pois, a ele. Vamos embora com ele. Vamos sair com ele. Mesmo que lá fora tenha, mesmo que no jardim tenha problema. Aleluia.
Mesmo que no jardim tenha Judas, mesmo que no jardim tenha o Pedro que mente, mesmo que no jardim tenha o Tiago e o João que são terroristas. Aleluia! Mas vamos sair com Jesus. Aleluia! Você vê que a noiva, ela roda, roda, roda e termina parando onde, meus amados irmãos? No jardim. Conheço pessoas que saíram do jardim e foram andar pela cidade. E depois eles dizem, eu não me acostumei. Aleluia, Jesus. Vai terminar no jardim de Deus outra vez. Olha, irmão, diz que as águas, toda água sai do mar. Você sabia disso? Quem aprendeu, antigamente, quando havia educação, quando havia escolas, mesmo públicas, mas ensinava geografia, ensinava matemática, ensinava a história verdadeira. Hoje até a história que ensinam é pervertida. Mas quando havia, a gente criança aprendeu que a chuva, ela tem três, a água que cai, a chuva tem três processos. Primeiro, quem lembra? Três processos. Primeiro, evaporação. Segundo, condensação. E terceiro, precipitação. Primeira água, ela evapora. De onde? A maioria das águas. Do mar. As águas, elas saem do mar, elas evaporam e elas sobem e elas lá em cima, elas condensam. Condensam quer dizer, forma nuvens. E essas nuvens, elas voam. Essas nuvens, elas vão longe. Vão bater no alto sertão da Bahia, vão bater no alto sertão do Piauí, vão bater, sai do mar e vão bater lá no centro-oeste, sai do mar e vai bater lá nas extremas. Quando elas estão bem longe, bem longe, bem longe, quilômetros, milhares de quilômetros de distância, aí Deus faz elas se precipitarem em forma de quê? De chuva. Aí elas caem na terra. Lá elas viram regatos, pequenos riachozinhos, os riachos caem nos rios maiores, nos rios menores, os rios menores caem nos rios maiores, como São Francisco, e como o Amazonas, e como outros rios, e os outros rios todos caminham para onde? A água que saiu do mar. Rodou. Aleluia! Quem crê nisso? Eu creio, Jesus. Quem crê nisso, dê um glória para Jesus. Essas águas que estão rodando pela cidade, elas vão voltar para o jardim. Há um hino de uma pessoa de outra igreja que não é evangélica, que diz assim, eu não me acostumei nas terras onde andei. Não me acostumei. A noiva não se acostuma e ela vai encontrar com os guardas. Se aqui é difícil, lá na cidade tem os guardas. Tem pancada, aleluia. Vão tomar teu manto. Tu pode até prosperar materialmente. Tu pode até virar gente grande, mas os guardas vão te bater. Os guardas vão arrancar teu manto. E o Espírito Santo vai te trazer de volta para o jardim de Deus. Para se encontrar com Jesus. Quem pode dar glória para Deus mais forte nesta noite? Louvado seja o nome do Senhor para sempre. A noiva roda, roda, volta para o jardim. E nós devemos voltar para o jardim de Deus. Para encontrar Jesus, eu quero dizer à igreja, o lugar de encontrar Jesus é no templo. O lugar, não despreze, irmão, não vá nessa onda modernista ou pós-modernista de desprezar a igreja. Não vá nessa onda. Botando falta na igreja, botando falta no ministério, tem falta? Tem. Tem pastor que não é pastor? Tem. Tem presbítero que não é presbítero? Tem. Tem diácono que não é diácono? Tem. Tem membro que não é cristão? Tem. Mas eu tenho uma notícia para lhe dar. Jesus, ele nunca deixa a igreja. Pastor, Jesus teve alguma época na história eclesiástica que Jesus deixou a igreja? Não. Primeira igreja das sete da Ásia. Os irmãos sabem que as sete igrejas da Ásia, elas representam sete períodos da história da igreja.
Ninguém me tira isso da cabeça. Os teólogos modernos, eles não aceitam, pastor Severino. Mas ninguém tira isso da minha cabeça. Porque encaixa. Igreja, primeira igreja, a de Éfeso. A igreja que perdeu o primeiro amor. É a igreja pós-apostólica. Após a morte dos apóstolos. Quando João escreveu, só tinha João vivo. Foi assim? O último apóstolo foi João. O resto já tinha morrido tudo. O amor já estava o quê? Nos dias de João, o amor estava o quê, meus irmãos? Esfriando. Depois veio a igreja de Esmirna. A igreja de Esmirna é a igreja do sofrimento. Jesus disse à igreja de Esmirna: tereis uma tribulação de 10 dias, mas sei fiel até a morte e dar-te-ei a coroa da vida. Interessante. Quantos dias? Jesus disse que ela ia ter uma tribulação de quantos dias? Sabe quantos imperadores romanos perseguiram a igreja em perseguições gerais? 10. De Domiciano... De Nero até Constantino, até antes de Constantino, Maxêncio, salvo melhor juízo, Maxêncio e Diocleciano. De Domiciano, de Nero até Maxêncio e Diocleciano foram 10 reis que perseguiram a igreja. Então aquela igreja perseguida representa, aquela igreja dos dez dias de tribulação, representa os primeiros 300 anos de perseguição à igreja. Depois veio a igreja de Pérgamo. A igreja de Pérgamo foi a igreja que entrou as falsas doutrinas. Jesus disse: tu tens lá os que seguem a doutrina dos nicolaítas. Jesus disse: tu tens lá os que seguem a doutrina de Balaão. Quer dizer que era uma fase que as heresias entraram na igreja. Foi exatamente depois de Constantino. Eu não tenho nada contra Constantino. Constantino foi quem livrou a igreja da perseguição. E alguém disse que foi ele que fundou a igreja. Mentira. Constantino não fundou nada. Constantino não fez nada. Ele apenas tirou a igreja da perseguição. Agora, a Bíblia diz que depois de Constantino veio o tempo de Balaão e o tempo dos nicolaítas, que foram o arianismo, as heresias, várias heresias, o adicionismo. 6 heresias perigosas entraram na igreja e quase acaba com a igreja depois daquela época, que foi do ano 400, do ano 500 até o ano 700. Heresias, a igreja foi atacada. Jesus avisou, é o tempo de Balaão e o tempo dos nicolaítas. Depois veio a igreja de Tiatira. Jesus disse: tu tens lá Jezabel, mulher que ensina e profetiza e engana os meus servos com os sacrifícios da idolatria. A Idade Média, onde a idolatria tomou conta. A idolatria tomou conta na Idade Média. Vocês sabem, não foi preciso depois fazer a reforma protestante? Tanta doutrina, tanta coisa que desviava. O que é uma idolatria? É tudo aquilo que tira as pessoas de Deus. É verdade ou não é? Que desvia as pessoas de Cristo. Desviar o Cristo para Maria. Desviar o Cristo para os anjos. Desviar o Cristo para os santos. Desviar o Cristo para tanta coisa. Para as indulgências. Desviar, tirar o foco de Jesus e botar o foco em outros seres e em outras coisas. Foi a idade de Tiatira. E interessante que a carta de Tiatira é a maior carta. A maior carta das 7 cartas do Apocalipse, a maior é Tiatira. E o maior período foi a Idade Média, do ano 590 até o ano 1500. É o maior período, é o período de Tiatira. Depois de Tiatira veio o período de Sardos, de Sardes. Tens nome de que vive, mas estás morto. Foi o tempo da reforma protestante. Alguém disse que a reforma protestante foi um avivamento. Não, não foi um avivamento. A reforma protestante foi uma volta à Bíblia. Foi uma volta às Escrituras, mas não trouxe vida à igreja. Você vê que não teve missões, não teve derramamento do Espírito Santo, não teve obra missionária. Graças a Deus pela reforma, porque trouxe a Bíblia de volta, afugentou Jezabel, afugentou os ídolos, afugentou a superstição. Mas Jesus disse: tem nome de que vives. Mas havia muitos problemas. Depois veio a igreja de Filadélfia.
que foi do tempo dos morávios. Houve um grande avivamento entre os protestantes, foi do tempo dos morávios, do tempo, aí veio o grande avivamento, o grande despertamento na América, o primeiro despertamento, o segundo despertamento, o despertamento wesleyano no, na Inglaterra, e foi um avivamento até chegar o movimento pentecostal, que foi o último dos grandes avivamentos. Igreja de Filadélfia. Eis que pus diante de ti uma grande porta aberta, até os morávios, o cristianismo era muito pequeno no mundo. Depois dos morávios, depois do avivamento de Wesley, depois dos grandes avivamentos, o cristianismo invadiu a Ásia, invadiu a África, invadiu o mundo todo. Porta aberta. Mas a última igreja é a igreja de Laodiceia. Nem é fria, nem quente. É a igreja morna. Qual é essa igreja que Jesus falou? A igreja morna, qual é, depois do grande avivamento? É atual. É hoje. Veja quanto problema em toda a história da igreja, representada nas sete igrejas. Agora, eu tenho uma notícia boa para você. Você que acha que a igreja não presta, você acha, ah, a igreja está cheia de problema, a igreja está cheia de problema, eu vou deixar a igreja. Eu vou ter uma notícia para lhe dar, que você não sei se você vai gostar. Apocalipse 2 e 1. Escreve ao anjo da igreja que está em Éfeso: isto diz aquele que tem na sua destra as sete estrelas, que anda no meio dos sete castiçais de ouro. Peraí, que anda onde? No meio. No meio de quê? Dos sete. Peraí, dos sete? Com esses problemas todinhos? É. Ele anda no meio de quantos castiçais? A história da igreja está representada em quantos castiçais? Sete. E Jesus anda no meio de quais? De sete. Aleluia. Ele não pulou não algum? Jesus, que é Jesus, não sai da igreja. Aleluia! Aleluia! Glória, glória ao nome de Jesus. Aleluia! Ele disse: eu estou no tempo que o amor esfria, eu estou no tempo que Balaão chega, eu estou no tempo que os Nicolaitas chegam, eu estou no tempo que Jezabel toma conta de tudo, eu ainda tenho crente lá dentro, eu ainda trabalho no meio da igreja que tem Jezabel, eu trabalho no tempo da igreja de Sardo, eu trabalho no tempo que tem gente morto com o nome de que vive, eu trabalho, eu estou no meio do tempo da igreja do grande avivamento, e eu estou também no tempo de Laodiceia. Eu ando no meio dos sete castiçais. Eu não abandono a minha igreja. Aleluia. Glória. Mas você é melhor do que Jesus. Você é melhor do que Jesus. Não vai mais para a igreja não. Não vou não. Jesus vai, mas essa beleza não vai. Está vendo, pastor? Jesus disse: eu ando no meio de quantos castiçais? Sete. Quantos? Sete. No meio daqueles desajustes, todos daqueles desajustes, Jesus está ali. Ele disse: eu ando no meio de quê? De sete. No meio de todo esse período eu ando. Agora tem gente melhor do que Jesus que diz: eu não vou mais não. Eu só vou quando as coisas melhorar. Parabéns! Que coisa linda você! Estou emocionado com você. Você é melhor do que Jesus. Que coisa! Quando eu era menino dizia: que coisa linda! Porque Jesus está no meio dos sete, no meio de Jezabel, no meio de Nicolau. Na igreja tem Nicolaíta, irmão. Na igreja tem cabra ruim, na igreja tem Balaão. Tem ou não tem Balaão na igreja? Tem Balaão na igreja, pastor Balaão, pastor Nicolau. Tem Jezabel, aquele miserável que faz tanto mal à igreja. Na igreja tem gente ruim de toda qualidade. Mas Jesus disse: mas eu ando no meio dos sete castiçais. Aleluia! E de ouro. Quando vier a tentação de você abandonar a igreja, aí você pense nisso: mas rapaz, eu estou melhor do que Jesus. Jesus disse que não abre mão da igreja, e eu vou abrir mão da igreja.
Eu sou aquele que anda. Não é andava. O tempo do verbo é presente e contínuo. Eu sou aquele que anda no meio dos sete castiçais. E tem ouro, né? E tem ouro em todo o período, né? Castiçal de ouro. Nos meios dos sete castiçais de ouro. Igreja, irmão, passa por luta, passa por prova. Aleluia, gente. Gente ruim, gente má, gente perversa. Mas Jesus anda, Jesus está ali. E vai resolver. Resolve ou não resolve, irmãos? Resolve. Irmãos? Resolve ou não resolve, igreja? Amém. Resolve, Jesus resolve tudo. Fique no seu lugar. Aleluia. Deixa com Deus. Estou ali, no meu lugar. Jesus disse, eu acho interessante. Irmão, tem crente que grita, Jesus é lindo. Não tem crente assim? Mas não é que esses crentes alvoroçados do juiz. Tem razão. Jesus é lindo mesmo, irmão. Olha o que é que Jesus disse àqueles que queriam deixar de congregar. São Mateus 23. Não está no script, mas procure aí. São Mateus 23. Irmão, Jesus. Não é que Jesus é lindo mesmo? A gente diz, aquela irmã não tem juízo, aquele irmão não tem juízo, mas tem. Porque Jesus, é cada doutrina linda que Jesus dá. São Mateus 23, versículos 1, 2 e 3. Então falou Jesus à multidão e aos seus discípulos, dizendo, na candeia de Moisés... Não. Troca o óculos. Ah, perdão. Na cadeira de Moisés estão assentados os escribas e fariseus. Mas, irmão, a cadeira de Moisés... Pastor, o que é a cadeira de Moisés? A cadeira de Moisés, os irmãos sabem que nos tempos antigos, os mestres ensinavam assentados, não é como hoje. Os mestres ensinavam assentados numa cadeira de destaque. E na sinagoga tinha uma cadeira, nas sinagogas, havia uma cadeira chamada cadeira de quem? Porque naquela cadeira, quem se sentava era para ensinar aquilo que Moisés havia ensinado. Por isso que aquela cadeira se chamava cadeira de... Quem era que se assentava naquela cadeira, nos dias de Jesus, quando Jesus chegou na terra? Quem era que estava sentado lá? Eu quero que vocês digam, vocês falem alto. Estão com medo deles? Escribas e fariseus. Hoje em dia tudo é um processo, eu garanto que eles não vão ressuscitar para processar vocês. Quem era que estava sentado na cadeira de Moisés nos dias de Jesus? Os escribas e fariseus. Pecinhas boas! Era? Era pecinha boa? Era? Não. Era o cão encarbado. Não sei o que é isso, é quem dizia era minha avó. Quando a pessoa não valia nada, minha avó dizia, aquilo é o cão encarbado. Agora o que é, eu não sei se é no caibro, pendurado no caibro. Deixa eu ver o que eu sou. Aí, meus irmãos amados, Jesus disse, olha, nos dias que Jesus chegou na terra, quem estava pregando, quem estava sentado na cadeira de Moisés, eram os escribas e os fariseus. Jesus, se você fosse Jesus, o que era que você diria para aquele povo que estava escutando os escribas e fariseus assentados na cadeira de Moisés? Se você não fosse Jesus, e você, o que era que você diria na sua mente carnal, eu na minha mente carnal, o que era que nós diríamos ao povo? Oh, não vão não. Aquilo é uns fariseus, aquilo é uns escribas. Vão não, não congregue não. Mas Jesus, a cabeça dele, irmão, é de ouro. Estão lembrados que a sunamita disse que a cabeça dele é de ouro? A nossa é um miolinho de pote fraco. A de Jesus é cabeça de ouro. Jesus é sábio. Quem crê que Jesus é diferente da gente, que a cabeça dele é diferente da gente? Dê um glória para Jesus bem forte. Eu já vou terminar, que choveu e atrasou o ônibus. Pode ter certeza, glória a Jesus. Jesus disse, olha, na cadeira de Moisés estão assentados os escribas e fariseus. Aí o que foi que ele disse? Vão embora, abandone a igreja, abandone a sinagoga. Foi assim que Jesus disse? Agora leio 3. Observai, pois, e praticai tudo o que vos disserem, mas não procedais em conformidade com as suas obras, porque dizem e não praticam.
Jesus não disse para eles correrem da sinagoga, não. Jesus disse, só observai e praticai o que eles ensinarem. Porque eles estão ensinando o quê? Moisés. Estão ensinando a Bíblia. Moisés representa as Escrituras. Hoje, o Antigo e o Novo Testamento. Fique lá sentadinho, escutando ele. Escute ele. Para Jesus, eu vou escutar aquele fariseu. Jesus mandou você escutar. Foi Jesus, não sei não. Agora ele disse, mas não procedais de acordo com as suas obras. Você fica escutando ele, porque ele está pregando o quê? O que é que ele está pregando? Ele está pregando Moisés, ele está pregando a Bíblia, ele está pregando Jesus. E você até dá glória a Deus, aleluia! Agora você não pode fazer como ele faz. Um dia Jesus arranca ele da cadeira de Moisés. Aleluia. Arranca ou não arranca? Quem é que vai arrancar aquele indivíduo da cadeira de Moisés? Jesus. Você ora, Jesus, quando ele estiver pregando, você fica caladinho. Jesus, olha para esse escriba, Jesus. Que pregação bonita que o escriba está fazendo. Aleluia. Jesus, olha para esse fariseu. Mas não diga alto não, fica lá. Jesus tira ele da cadeira de Moisés, Jesus. E um dia, Jesus não mandou, interessante, Jesus não mandou abandonar. Quem era o sumo sacerdote daquela época? Quem era o sumo sacerdote daquela época? Os dois, eram duas pecinhas raras. Quem eram as duas pecinhas raras? Anás e Caifás. E Jesus não mandou abandonar aquela igreja. Jesus disse, façam tudo o que eles disserem. Agora não procedam de acordo com as suas obras. Se fosse você, dizia, não vá não, vá embora, sai da igreja. Era assim, não era. Se fosse essas cabecinhas ocas que tem hoje. Mas Jesus disse, não, fique lá. Vamos ficar de pé em nome do Senhor Jesus. Quem aprendeu alguma coisa hoje? Quem vai poder ensinar alguém, ajudar alguém por aí afora? Quem vai poder ajudar alguém? Dê um glória para Jesus, quem vai poder ajudar alguém. Aleluia, glória a Deus. Aqui, quem necessita das orações, irmãos? Jesus anda no meio de quais castiçais? De quantos? Todos os castiçais? E você? Vai sair do meio dos castiçais? Mas não tem problema nos castiçais? Mas Jesus anda assim mesmo e você fica com Jesus. Oremos, bondoso Deus, Pai a quem servimos, queremos te louvar pela salvação da nossa alma, por esse momento que passamos aqui no teu santuário, Senhor, ouvindo, aprendendo a tua santa palavra, vendo, Senhor, mais uma vez usar o teu filho, Senhor. Pai, queremos te louvar por tudo nessa noite. Portanto, queremos pedir uma bênção especial para cada crente que adentrou por essas portas. Pai, nos ajude a transmitir tudo quanto aqui ouvimos da tua parte. Pai, em nome de Jesus te pedimos e te agradecemos. Amém. Elevo os meus olhos para os montes, de onde me virá o socorro? O meu socorro vem do Senhor, que fez os céus e a terra. O Senhor guardará tua entrada e tua saída, desde agora e para sempre. Que a graça do Senhor Jesus, o amor de Deus e a comunhão do Espírito Santo seja com todos, e todos dizem... Amém.